Gente, vai falar do caso do Marcelinho, o garoto de 3 anos, vai fazer 4 anos, gente. Ele foi morto aí por conta de um atropelamento. O carro passou em alta velocidade do bairro Sítio Cercado. E olha, uma sucessão de erros. Motorista bêbado, sem habilitação, estava em alta velocidade. E a mãe falou com a nossa equipe hoje, hein? Ela estava muito emocionada. Esta mãe realmente está simplesmente sem chão. Nós dissemos que iríamos mostrar. Chegou o momento. Vamos ver o que disse essa mãe. Roda. Ele estava embriagado, bêbado, o carro sem documento, tanto é que ele falava, não chama a polícia, que o carro é piseira, que eu vou perder o meu carro. Ele estava preocupado com o carro dele, em nenhum momento ele se preocupou com a vida do meu filho, entendeu? Nenhum momento, eu cheguei a ver a cara dele na delegacia, ele não foi capaz de me pedir perdão. Eu falei para ele, você matou o meu filho, ele não foi capaz de me falar, moça, me perdoa. Entendeu? Ele não tá com remorso. Agora ele sai de lá, a vida dele continua aí, a do meu filho. Eu perdi meu filho, eu nunca mais vou ver meu filho, nunca mais. Eu não sei como é que vai ser minha vida daqui pra frente sem essa criança, só morava eu e ele era tudo pra mim, de verdade.